que já é difícil fazer gol. Não vamos chegar lá com um descuido do gol dos caras. Aí os caras crescem o jogo, os caras vêm pra dentro, tem que correr o dobro, sabe como é que é? Daqui a pouco tem que te expor, tem que deixar espaço. Todo mundo troca bonitinho, fizer seu papel, a gente vai dizer aqui que bom resultado. Isso aí, bora. Vamos lá. Muito bom mesmo, e quem entrou entrou muito bem. Show de bola. Parabéns. Foi muito bem.
na hora que a gente precisar de vocês, vocês podem salvar a gente. Mas o cara é suave.